Eu não vou culpar, não. Ô, Thiago, vou ficar aqui, viu? Ela cantou pro seu, mas só tá de baforia, meu irmão. Demitido. Você que me deve, te anotou de quatro maneiras. Pela organização, parabéns ao povo de São Paulo que está começando, ó, a resgatar o carinho e o respeito pelas escolas de samba de São Paulo. Obrigado então, arquibancada. Agradecer ao nosso povo. O que nos une, o que nos traz aqui hoje, o que nos trouxe na outra sexta-feira, o que nos leva em todos os ensaios lá em nossa quadra, é o respeito e é o amor que a gente tem pela nossa entidade. Né? Eu acho que é isso que vale, é isso que a gente vai carregar para o resto das nossas vidas, a dedicação, a entrega que cada um de nós, dentro das suas possibilidades, cada um de nós consegue se entregar para poder estar no ensaio, para poder vir no ensaio geral, para poder, às vezes, comprar uma camisa, comprar uma cerveja lá no bar, pagar estacionamento lá na rua. Né? Então, assim, de verdade, a gente só tem que agradecer por mais um ano a gente ter conseguido superar todas as dificuldades que a gente teve, cada um nas suas vidas pessoais, e mesmo assim se entregando, se dedicando para que a gente fizesse o melhor espetáculo possível para a nossa entidade.
A gente aprendeu isso desde 83, de ter uma entrega, de ter uma dedicação, de se superar, das pessoas sempre desacreditarem da nossa entidade, e a gente sempre lutando, a gente consegue superar e mostrar a grandeza que a Mancha tem. Então eu só queria de verdade agradecer a todos e dizer que hoje é um dia para a gente curtir, para a gente tirar um barato, para a gente dar risada, para a gente cantar nosso samba, para a gente passar nessa avenida aqui com excelência, né? Já que o jurado não enxergou a excelência na gente, então vamos passar a gente com excelência hoje, tirando um barato, curtindo e se preparar já para o próximo carnaval. Tá bom, rapaziada? Agradecer mesmo do fundo do coração a entrega de todo mundo, nosso pessoal de Barracão, marceneiro, serralheiro, escultor, pintor, o pessoal da decoração, a nossa cozinheira, né? Porque tem que agradar 60, 70 pessoas no edifício lá dentro, o pessoal do almoxerifado, agradecer a rapaziada da quadra, agradecer o pessoal da faxina da quadra, sempre procurando deixar o banheiro limpo, a quadra limpa, para que todo mundo pudesse chegar no ensaio e ter um papel higiênico lá, tá bom? Agradecer a todo mundo da bateria, a nossa diretoria, né, que assumiu esse ano esse desafio e assumiu com excelência também. Desculpa o lance dos tênis lá, fui eu com bolas, pedi um pedido de tênis, eu vim de tênis hoje só para pedir perdão para vocês. Passa descalço, mestre, de sapato bem descalço. Agradecer as nossas baianas, a nossa harmonia, agradecer o pessoal de São José, que vem nos ensaios, paga do seu bolso, agradecer ao pessoal de Peruíbe também, toda entrega, toda dedicação que eles têm à nossa escola, a nossa comissão de frente, as baianas, passistas, harmonia, diretoria, pessoal do nosso cênico, né, os carros do caramba que ensaiam incessivamente também, as nossas crianças, né, que se dedicam, passaram quase 5 horas da manhã e passaram tirando barato na avenida, os nossos casais, os nossos destaques aí, os nossos carros. Agradecer o André Machado pelo trabalho que ele fez. Enfim, agradecer todo mundo e dizer, dever cumprido, a gente passou a nossa mensagem, o que a gente queria passar, a gente passou. Mais um carnaval com o trampo realizado. E vamos seguir em frente, vamos embora. É a Mancha, vamos tirar uma onda, a bateria hoje é dia de vocês darem cambalhota aí. Vamos tirar o barato, se as baianas também quiserem dar cambalhota nas meninas aí, pode dar também, não tem problema. A Edna Lai não vai reclamar com vocês, não. Vamos embora, rapaziada. Nossa ala musical, Fred Miranda, Matão. Passa a Mancha Verde!
Eu faço um super.